Entre os dias 16 e 20 de agosto de 2021, o Comando de Aviação do Exército realizou a segunda etapa da Operação Ricardo Kirk em Taubaté. Sob coordenação do Ministério da Defesa e do Comando de Operações Terrestres, a atividade conjunta entre a Aviação do Exército, Marinha do Brasil e Força Aérea Brasileira executou o adestramento diurno e noturno das tropas das três forças com o uso da aeronave modelo H-225M. A primeira etapa desta operação aconteceu na última semana de julho e proporcionou o nivelamento doutrinário das técnicas, táticas e procedimentos das três forças na condução de uma fração de helicópteros. Agora, nesta segunda etapa, o objetivo é proporcionar a interoperabilidade entre as forças para que elas atuem em sinergia. O adestramento conjunto das três forças, Força Aérea, Marinha, Exército Brasileiro, ele potencializa as nossas capacidades. Nós treinamos a interoperabilidade entre as forças e agregamos maior valor à capacidade operacional de cada uma das forças. O somatório das três forças operando juntas, integrada, é muito maior que cada força operando isoladamente. Durante o dia, todo um treinamento, planejamento da operação, e essa missão é cumprida à noite com o equipamento, com óculos de visão noturna. O óculos de visão noturna dá uma vantagem muito grande para a nossa tropa de aviação, porque ela cumpre a missão dela sem ser vista, utilizando-se ali da escuridão da noite. Entre as atividades desenvolvidas nessa etapa pelos pilotos e mecânicos de voos, foram realizadas técnicas como a incursão aeromóvel. E o bonito dessa operação é que nós vamos estar utilizando a doutrina militar terrestre do Exército Brasileiro, integrado com a Marinha e com a Força Aérea. Participar desse adestramento conjunto é importante para tanto expandir a nossa doutrina, quanto aproximar a doutrina entre as três forças, buscando, assim, uma maior interoperabilidade. E permite com que as três forças podem ser empregadas em conjunto, empregando técnicas e táticas unificadas, permitindo, assim, o crescimento das Forças Armadas. O ponto de destaque da atividade foi o adestramento com o emprego de óculos de visão noturna, OVN, que habilita o emprego da tropa a operar de noite, tática adotada pelas principais forças armadas do mundo.